E pai, Badalistas, é muito a dizer que é mais um fantástico episódio aqui no canal. E hoje, mais uma vez, cortesia aqui da Jomotas, foi-me possibilitada aqui a experiência de poder testar aqui uma moto completamente diferente. Um estilo que eu também não estou nada habituado, é um estilo de tipo de aventura, de trail. Aliás, esta moto no próprio nome tem o nome de aventura. Meus amigos, voltámos aqui às origens, porque eu, ao fim destes anos todos, estou novamente a conduzir uma KTM. Eu quero ver aí nos comentários quantos de vocês é que ainda são do tempo da KTM Duke 125 e da KTM STC 525. Toca aí tudo a comentar, que é para eu ver quem é que são os verdadeiros que estão aqui no canal quase desde o início. É uma sensação muito estranha conduzir esta moto, porque esta moto é super alta. Atenção, super alta para mim, porque eu tenho 1,65m, aliás 1,63m para ser mais precisa, e portanto estar a conduzir uma moto deste estilo assim de trail, pá, é uma moto já altinha, ok? Mas para pessoas um bocadinho mais altas, creio que não terão qualquer tipo de problemas a conduzir esta moto e a chegar ao chão. Reparem, estamos aqui a bordo de uma KTM 390 Adventure, portanto é um motor para a classe A2, e eu estava super curioso para poder testar este motor da 390 da KTM, porque é uma cena que eu sempre quis experimentar e trazer aqui para o canal, mas nunca foi possível, e hoje trago-vos então aqui um motor da 390, mas numa moto Adventure. Vamos só parar aqui nas bombas para meter 5 euritos de gasolina, porque eu não sei como é que ela está em termos de combustível, e um gajo tem que parar sempre para abastecer. Ora, gasóleo, olha, agora é que foram elas. É desse lado, não é? Como podem ver, este é o estilo da moto. É uma moto assim muito alta para uma moto de trail, como podem ver, mas ainda assim, para aquilo que eu estou habituado, pronto, é um estilo de moto diferente, lá está, é um bocadinho alta, mas tem uma frente bastante agressiva. A frente é muito idêntica à 1290, não é? Ao topo de gama aqui da KTM. Como podem ver, já temos aqui uns protetores também de mãos, e a moto no geral está muito bem conseguida. Uma dica que às vezes também me perguntam é como é que há de pilotar uma moto sendo pessoas de baixa estatura. Bem, quando são motos altas, aquilo que eu costumo fazer é meter a moto em primeira, que já está, ok? Meter a moto assim inclinada, tirar o descanso e entrar para cima dela com o descanso já levantado, que é para depois esta perna, como podem ver, ela fica aqui no ar e vocês não têm que ir ao chão, porque eu simplesmente não chego ao chão para o outro lado. E esta perna, estou assim em bicos dos pés, pronto, e depois, como já tem a primeira posta, já não precisam de ir com este pé ao chão, é só arrancar. Estão a ver, pá, vocês no meu canal estão sempre a aprender, sempre, sempre, sempre. Bom, apesar de ser uma 390, vocês já estão a ver que o motor tem alguma alma, mesmo a puxar por ele, ok? Travagem também bastante boa. Muitos de vocês às vezes perguntam e questionam porque é que eu não faço uma espécie de trabalho de casa e ver as especificações, isto e aquilo, mas amigos, porque eu já disse dezenas de vezes que no meu canal não é para test drives. No meu canal, o estilo e o género do meu canal não é feito para test drives. Eu simplesmente de vez em quando venho aqui visitar o pessoal das Jomotas e posso ir a outro stand ou isto ou aquilo. Epá, eles têm uma moto para test drive e eu pergunto: olha, será que posso ir dar uma volta? Posso experimentar? Posso fazer um vídeo? Pronto, e as coisas fluem assim muito naturalmente, estão a ver? Eu não tento fazer um test drive a esta moto porque acabou de sair, ou àquela moto, ou a esta ou aquela outra. Eu simplesmente vou testar as motos porque tenho curiosidade e porque, pronto, e gosto de experimentar outras coisas, não é? A sensação de conduzir esta moto é que vocês estão a conduzir bem cá no alto, porque eu não estou habituado a estar tão alto, não é, tão longe da estrada quando estou a andar de moto, e esta moto dá exatamente essa sensação. Como podem ver, eu vou-me levantar neste momento e é um feeling simplesmente natural para esta moto. Portanto, fazer assim estradas mais off-road é extremamente possível e já é um motor bastante capaz, ok? Tanto à frente como atrás temos uns pneus mistos, tanto se fazem em estrada como terra, não são cardados nem são totalmente estrada, mas dá para fazer um pouco as duas coisas. Por isso, se vocês quiserem optar por fazer um trail ou uma estrada mais terra batida ou mais agressiva, podem fazê-lo perfeitamente bem, porque esta moto já está minimamente preparada para isso. Pois claro, temos
temos aqui um computador de bordo bastante completo, aqui da parte da KTM, que já vem equipada com as Dukes já há 2 ou 3 anos, e também as Super Dukes e etc. Portanto, toda a gama da KTM é mais ou menos equipada aqui com o mesmo estilo de dash, de velocímetro, não é? Temos ali o conta-rotações, a velocidade, mudança em granada, temos portanto um painel já bastante completo aqui da parte da KTM. Eu não queria estar a mexer aqui enquanto estou a conduzir, mas deixem-me só... Trittle Artist. O motor já está quente, vamos testar aqui só uma pequena puxada aqui pela moto. Estou a fundo, atenção, ok? Estou a andar a fundo na moto. Ok? Como podem ver, isto é a subir, e a moto comporta-se bem, tem um motor aqui já que chega e sobra, a competência já que é para vocês fazerem o vosso dia-a-dia, mesmo fazendo nacionais, autoestradas, já é um motor bastante linear e bastante satisfatório. Claro que não sentem aquela jarda de velocidade e de impulso de motores maiores, não é? Isso é normal, estamos a falar de uma 390 neste caso, mas para aquilo que ela foi feita, desempenha o seu trabalho bastante bem. E aqui está ela, a KTM 390 Adventure. Como podem ver aqui, a estética da moto é uma moto assim do estilo de trail, já tem aqui o farolinho à frente, que é bastante agressivo, mesmo nas irmãs mais velhas. Ainda não tem aqui uns plásticozinhos também a proteger o radiador, ok? Temos aqui um monocilindro com 373 cm cúbicos, 43.5 cavalos, portanto lá está, é uma moto para classe A2 e paga o imposto até às 400 de cilindrada. Depois temos aqui um escape simples aqui atrás. Este modelo é novíssimo em folha, saiu este ano. Como podem ver, em termos de pneus à frente, são os mistos, não é? Temos um 100 à frente e um 130 atrás. Depois, em termos de luzes e piscas, tudo full LED na moto toda, ok? Temos uma altura do chão ao assento de 85.5 cm e temos um depósito para cerca de mais ou menos 14 litros. Pois, como seria de esperar aqui na KTM, temos grandes suspensões, tanto à frente como atrás, da WP. Já é algo que a KTM nos habitua a este estilo muito premium na construção das suas motas. Em termos de sistema de travagem, temos aqui travões da Vibre, que é o sistema de travagem da Brembo, não é? Só que é o sistema mais da gama mais abaixo da Brembo. E depois, em termos de look, temos aqui uma moto bastante bonita e bastante agressiva, mesmo para uma 390. Agora, aqui em cima dela, temos aqui um vidro que eu não sei se é ajustável ou não, mas está aqui Remove for GPS Mount. Isto aqui deve ser para colocar o GPS, também bastante porreiro. Temos aqui uma tomada de 12 volts. Bom, estávamos aqui a dar update à minha foto no Instagram, por isso, se tu ainda não me segues, aproveita também desde já para me seguir aí no Instagram. Bom, vamos lá ligar a moto. Ok? Temos aqui um monocilíndrico. Barulho característico aqui da KTM, que eu já estou um bocadinho habituado, porque a minha primeira moto foi uma KTM Duke 125. Ok, temos aqui suspensões reláveis à frente. Em relação a este vidro, ele não faz bem o seu trabalho, ok? Porque é um vidro bastante baixo, mas creio que deverá haver a opção de comprar um vidro um bocadinho mais alto. Vamos proteger um bocadinho mais o capacete, porque vocês, basicamente o vidro só vos protege aqui a parte do peito. Mas lá está, meus amigos, a KTM já nos habitua aqui a motas extremamente bonitas, pá, extremamente bem construídas, tudo muito bem detalhado. Creio que o painel aqui, em termos de manómetros, aqui os botões devem ser retroiluminados à noite, ok? E depois temos uma sensação de condução simplesmente incrível, ok? Mas, como eu estava a dizer, estou bastante surpreendido por este motor, ok? Os seus 43 cavalos estão muito bem conseguidos aqui nesta moto, porque vocês não têm aquela sensação de falta de potência quando têm numa 125, estão a ver? É uma moto que tem um peso a rondar os seus 160 kg, portanto uma moto extremamente levezinha, mesmo a baixa velocidade, mesmo a fazer manobras na garagem, parado, com ela a andar a mão e etc. É extremamente fácil, porque é uma moto super levezinha, apesar de parecer uma moto maior, uma moto grande. Eu agora, quando estava ali parado a tirar fotografias, fui abordado por um senhor a perguntar-me muito acerca desta moto, porque pensava que era uma moto grande, uma moto de alta cilindrada, e eu tive-lhe a explicar que era um modelo que saiu este ano, em 2020 e tal, e que estava aqui ali a tirar umas fotos e que tinha um canal no YouTube e essas coisas. Mas olhem-me só a suavidade deste monocilíndrico, pá, brutal,
brutal, mas nem a fazer a curva, estão a ver? Apesar de ter estes pneus mistos, um gajo sente uma sensação boa a curvar, só que claro, tem que ter cuidado, não é? Porque estes pneus não agarram tanto quanto os pneus normais de estrada, ainda para mais um gajo está a fazer um test drive, meus amigos, deixar a moto ir ao chão pode ser perigoso, ok? Como podem ver, tem ali o stand da Geomotos aqui em Leiria, também há um stand aqui em Leiria, mas claro, se vocês querem test drives e ver mais quantidade de motas e outro tipo de marcas para além da Honda e da KTM, têm que lá ir ao stand que fica entre Pombal e Leiria, lá é onde eles têm a maior parte das motas, eles também têm lá muitas motas usadas em segunda mão, motas de serviço também, por isso se quiserem lá e dar uma espreitadela, não se esqueçam de dizer que vêm da minha parte e certamente serão muito bem recebidos e atendidos pela parte toda, pela equipa toda da Geomotos. Bom, e como podem ver, acabámos de entrar aqui no centro de Leiria, estamos aqui com uma moto que à partida não seria muito confortável para andar para mim dentro da cidade, não é? Porque eu sou uma pessoa de baixa estatura, mas estou extremamente à vontade e sinto que posso fazer qualquer coisa com esta moto e sinto que posso percorrer o país, fazer off-road, fazer tudo e mais alguma coisa, porque é uma moto simplesmente intuitiva, meus amigos. E já agora, estão a ver? Uma travagem assim de repente. E já agora que estou aqui em Leiria, aproveito para mandar um grande abraço a toda a malta que subscreve aí o canal e a todos os meus seguidores aqui desta belíssima cidade de Leiria, que eu gosto bastante e sempre que tenho um tempinho gosto de vir aqui passear e dar uma voltinha. E depois, claro, temos ali um gajo muito bonito ali ao espelho, pá. Ok, esta moto tem quase 2000 km. Portanto já passou aquela fase da rodagem, o motor já está mais solto, por isso é que a gente também já pode esticar aqui um bocadinho mais as mudanças, não é? Bom, entretanto, meus amigos, aproveitei já para fazer este test drive para vos falar acerca de uma pequena ideia com que eu ando a pensar nos últimos dias, nas últimas semanas, que basicamente eu estou a pensar em comprar uma segunda moto, uma moto deste estilo de trail, para poder fazer viagens maiores e poder colocar top case e malas laterais para poder passar um fim de semana ou isto ou aquilo no outro lado, estão a ver? Pá, e ando a ver que tipo de moto é que eu hei de comprar como moto secundária, não é? Porque o gajo já tem uma moto desportiva, uma naked desportiva, digamos assim, mas é uma moto que eu não quero estragar em termos de estética, meter malas e etc. E é uma moto, pronto, já, lá está, eu gosto muito da minha F900R, mas não é uma moto para fazer, por exemplo, viagens grandes. Então basicamente andei à procura de uma moto deste estilo, exatamente deste estilo, assim mais de trail e etc, para poder fazer umas voltinhas maiores. Agora, meus amigos, esqueçam as BMWs, as GS 850, porque os valores delas já vão para os valores acima da minha F900R e eu não quero comprar uma segunda moto mais cara ainda do que custou a minha, não é? Ando seriamente a pensar na Honda CB500X, um dia destes também aí trazer para o canal, fazer um test drive, porque eu quero experimentar a Honda, quero comprar uma moto de mais ou menos de média cilindrada, que não seja assim muito potente, porque eu não preciso de uma moto muito potente, porque eu também quero fazer estradas tipo off-road e etc. Que seja uma moto divertida, levezinha, que dê para levar malas, que dê para levar tralha, que dê para fazer estradas secundárias, seja off-road, etc. Fazer outro tipo de estradas, fazer a volta ao país, ir à França, fazer o que me apetecer na moto. Quero uma moto que seja fiável e que seja minimamente potente para poder fazer esse tipo de voltas. Portanto, meus amigos, até calha bem de estar aqui esta Duke 390 Adventure. Estou a gostar bastante da moto. Pá, claro que tenho que ver, porque esta moto já foge muito ao orçamento, se bem que o preço dela é mais ou menos o da CB500X, só que atenção, eu não quero comprar uma moto nova, ok? Lá está, como segunda moto, eu quero arranjar uma moto usada, que não seja muito cara e, se possível, que já venha equipada com malas e crash bars, para eu não estar a ter que gastar dinheiro a comprar esse material todo. Já se consegue aí motos usadas a preços relativamente acessíveis e o bom da CB500X é que é uma moto extremamente fácil de vender e se eu a comprar e depois me fartar dela e precisar do dinheiro ou isto ou aquilo, eu consigo vendê-la facilmente no dia a seguir e quem sabe até por um valor acima do qual valor que eu poderei dar por ela, não é? Porque lá está, são motos muito fáceis de vender. Agora, o problema desta Duke 390 Adventure é que lá está, este modelo saiu este ano, vai ser muito difícil arranjar uma moto usada,
mas também, meus amigos, não é uma cena que eu queira comprar para já. Um gajo também não sabe como é que vai ser o futuro, mas talvez para o ano tenho muito tempo ainda para pensar sobre isso, se de facto vale a pena comprar uma segunda moto ou não, mas se comprar será muito aqui deste estilo, do estilo de trail, para poder fazer viagens grandes e terá que ser, claro, de média cilindrada. E com isto tudo, já saímos do centro da cidade de Leiria e um gajo nem deu por ela. Como podem ver, é uma moto muito fácil de conduzir dentro de cidade, uma bota bastante utilitária, e acho que poderá ser uma excelente entrada no mercado aqui para o segmento da classe A2 das motas de trail, e foi uma excelente escolha pela parte da KTM. Perto da zona de Leiria. Esta gaja não está a ver, meu. Esta gaja foi mesmo séria. Estão a ver? Eu até estava aqui a ver onde é que estava a buzina, mas esta gaja, se eu não travasse a fundo, ela simplesmente ia-me levar à frente. Viram? Viram? Então, é por isso que isto acontece. Um gajo, quando está a andar de moto, tem que ter sempre quatro olhos, sempre condição muito responsável, sempre muito atentos. Isto não é como andar um carro e é sempre preciso muito cuidado. Olha a gaja, olha a manobra que a gaja fez agora. Agora é que eu estou a ver, olha a manobra que a gaja fez, meteu-se na estrada, eu já ia na estrada. Olha, ela não me viu, ela não me viu, tenho a certeza que ela não me viu e continua sem me ver, atenção, hein? Bom, para finalizar este vídeo, agora aqui a chegar às Geomotos, aproveito para dizer que esta moto é uma moto de serviço, mas que está para venda aqui no stand da Geomotos, por isso, se vocês estiverem interessados numa moto de serviço com poucos quilómetros, numa KTM 390 Adventure, não se esqueçam de passar por cá, falar aqui com o vendedor da KTM, vão ser muito bem recebidos. Se quiserem, podem falar que venham da minha parte, e passem por cá para dar uma vista de olhos. Já agora aproveitem também para seguir aí o grupo da Geomotos no Instagram, que eu vou deixar aí o link na descrição. Meus amigos, daqui da minha parte é tudo, tchau aí e até ao próximo vídeo.